Olá, muito bem-vindos a mais um programa. E para passar essa tarde conosco, Carol Rebelato, consultora de imagem e estilo. Muito obrigada pela presença, Carol. Eu que agradeço. Um prazer te conhecer pessoalmente. Eu aproveito já e quero mandar um beijo para Caxias do Sul, porque a Carol é de Caxias do Sul. Eu estou devendo uma visita lá. Em breve eu subo. Ah, então tá, a gente vai te esperar. Então tá bom. Hoje a Carol veio para falar das cores, mas eu vou te pedir, Carol, para iniciar falando para o público de fora, o que é ser uma consultora de imagem e estilo? Então, ser uma consultora de imagem e estilo é ajudar as pessoas a se encontrar, a se descobrir. Porque hoje em dia a gente não para muito tempo assim para se perceber e a gente acaba se esquecendo, digamos assim, ou não se conhecendo. Então, a consultoria de imagem, ela entra nessa parte para a gente descobrir os nossos estilos, as nossas cores, o que, que a gente gosta, o que, que fica bem na gente. Então, porque a gente para de ter uma... A gente consegue se inspirar melhor também. Quando a gente olha uma roupa, a gente acha legal, a gente já consegue saber. Ah, isso representa bem o que eu sou ou não, não tem nada a ver comigo. Então, é mais para o autoconhecimento mesmo. Então, eu auxilio as pessoas a se conhecerem. Seria uma organização geral, né? Entre cabelo, maquiagem, roupas. Isso aí. Uhum. E qual a importância das cores? Então, as cores certas, elas ajudam a iluminar a pessoa. Então, quando a gente vê alguém que está com a cor certa, a gente vê assim que ela brilha mais, sabe? Uhum. Então, é diferente porque na maioria das vezes as pessoas gostam muito do preto, né? Sim, básico. E preto não erra. Mas emagrece. Tem toda, né, essa parte ali em cima da cor preta, e que na verdade nem é muito uma cor, né? Sim. E quando a gente vê, então, depois uma cor certa na pessoa e ela de preto, a gente consegue perceber bem a diferença. Tem pessoas que ficam ótimas de preto, até tem nas cartelas de coloração, ali quando a gente descobre os testes, quando a gente faz o teste, descobre a cartela da pessoa, tem algumas que tem o preto. Uhum. Mas as que não tem, a gente consegue substituir o preto por uma cor mais escura, como um azul profundo. Então é bem interessante. As apaixonadas pelo pretinho básico, então podem ficar tranquilas. Podem, com certeza. E podem usar, claro, né? A gente consegue equilibrar. Sim. Também. Então, usa o preto, mas usa uma outra cor, uma cor no acessório, enfim, né? A gente consegue fazer esse ajuste. Às vezes a pessoa acha que tá com... Eu não gostei da roupa, mas é só uma cor, né? Que não tá correta. Só uma cor. Às vezes é um detalhezinho. Ou, de repente, não tá certo ali pra proporção do corpo. São pequenos ajustes, sempre pequenos ajustes. Tu dá uma dobradinha, já fica uma outra peça. Então, tá. É bem... E como é que é feito esse... É um teste que é feito de cores? Isso, o teste de coloração. Eu trouxe aqui dois tecidos, que são os que a gente utiliza no teste. Então, o teste, ele é feito sem maquiagem. A gente coloca os tecidos assim na frente da pessoa. Por que sem maquiagem? Pra gente conseguir ver o que os tecidos fazem na pele. Então, a gente vai ficar mais abatido, com cara de mais saúde, olheira vai aparecer, não vai aparecer, manchinhas ficam mais salientes ou não ficam. Tudo isso são as cores que interferem. Então, por isso que quando a gente totalmente vê... Totalmente limpo. Totalmente limpo. Uhum. Pra facilitar. Sim. Pra facilitar, pra gente conseguir enxergar mesmo. Sim. O que a cor tá fazendo no rosto da pessoa. E então a gente coloca os tecidos assim. Esse aqui seria o de... pra identificar o subtom. Então a gente tem o subtom frio ou o subtom quente. Esse aqui seria do quente, ó. Então já até dá pra ver uma... ter uma ideia de como funciona. Que esses aqui são mais amarelados. E esses aqui são mais rosados. Então, por exemplo, tom de maquiagem, a base mais rosada, a base mais amarelada. Qual que é o quente? Qual que é o este frio? Aqui é o quente, ó. Esse é o quente. Isso aí. Porque o quente, as cores quentes, elas têm mais adição de amarelo. Ah, tá. E as cores frias, mais adição de azul. Ó, eu já me vejo mais aqui. Mais no quente? Mais no quente. Eu acho que apaga um pouco. Nessas aqui. Embora amar essas cores. E tem, vou te fazer uma pergunta agora, tem como, tipo, eu amo essa cor, mas às vezes eu não me gosto nela, tem como mesmo assim eu colocar? Claro, sim, com certeza. Então, essa aqui seria uma cartelinha, são 12 cartelas no total, deixa eu só abrir ela direitinho. Achei uma graça, parece aquelas cartelas de escolha das tintas, sim, né? Sim, da Pantone, aham. Uhum. Uhum. Então, essa aqui seria a cartela. E aqui. Isso aí. Então, essas primeiras aqui
são as melhores cores. Então, sempre que a pessoa utilizar dessa primeira listinha ali de cores, ela vai estar sempre muito bonita, muito harmônica. E aí, depois a gente tem todas as outras opções de cores. Aqui no final, a gente tem as maquiagens. Então, o que eu ia te comentar sobre subtom quente ou frio, que a gente consegue utilizar, então, um batom. Ah, eu não tô com a blusa muito da cor, mas eu posso equilibrar isso com um batom que seja da minha cartela. Então, tudo isso a gente vai ajustando. Tá, tu disse as melhores cores, mas como se define as melhores cores? Dentro do quente e do frio. Ah, eu sou quente, então essas seriam as melhores cores Não, para. as melhores cores da pessoa desta cartela. Tá, Então a entendi. gente, depois que faz todo o teste, a gente identifica e Tanto chegamos num faz, verão quente ou claro. frio, as melhores cores para Isso. ambos. Na verdade, no teste a gente analisa quente e frio. A gente analisa se a pessoa ela fica melhor com cores brilhantes ou cores suaves e com cores escuras ou cores claras. Então, no caso dessa cartela aqui, é uma pessoa que a principal característica dela são cores claras. E o Sim. subtom dela é frio, porque ela é um verão, né? Tá. E aí, a diferença desta aqui é que a característica principal dessa pessoa são cores escuras. E o subtom dela é quente, porque ela é um outono. Então, primavera e outono são estações quentes, que vão Sim. ter esse subtom aqui mais Sim. amarelado. E Eu digo os verão e mais dourados, inverno, então, isso. os tons marrons. Isso aí. E inverno e verão, daí ficam nos mais rosados. Isso aí, mas aí cada uma tem a sua principal característica, que é o que mais se sobressai. Quando a gente faz o teste, a gente percebe que essa aqui nas cores escuras fica muito mais bonita. A gente consegue ver assim na hora, não, as cores escuras que te valorizam mais. Tá, e daí a partir desse teste, então, descobriu se é quente ou frio, tem toda aquela parte de maquiagem, de joias, de uma coloração geral. Isso aí. Joias, na verdade, vai mais, por exemplo, é escuro, então vão ser metais mais escuros. Vai ser um ródio, vai ser um ouro envelhecido. Então pode usar tanto do prata quanto do dourado, mas aí a gente vai verificar se é escuro, então vai para um ouro envelhecido, para um ródio, né, que é aquele prata mais escuro. Então é nesse sentido que a gente vê para os acessórios. E o brilhante também. Então, brilhante, se for para uma roupa. Vai ser uma pessoa que fica bem com maquiagem com bastante brilho, bem iluminada, roupas assim com paetê. E já o suave, que seria o oposto do brilhante, aí fica mais nos tons mates, nas roupas assim mais opacas também. E Tá. não que não possa equilibrar, né? A gente sempre, Sim. é uma pessoa que a principal característica é o suave, mas ela adora passar alguma sombra assim com mais brilho. Vai continuar usando, a gente vai adequar da melhor forma possível, né? Sim, eu ia te Então. perguntar até. Tá, quem descobriu lá que é quente ou frio, abre o armário e tá com tudo errado. Joga fora, o que que faz? Não, Qual é a tua imagina. sugestão para isso? A sugestão é que a gente consiga adequar, então, se de repente não tem nenhuma peça da cartela, porque geralmente tem uma cor que aproxima daquela cor. Então, para as próximas que for comprar algumas que sejam da cartela, né? Então, Sim. ali as principais peças que a gente vai, que isso dentro da consultoria de imagem a gente trabalha também. Então, peças-chaves, que daquela ali tu vai conseguir montar vários outros looks. Então, tu só adequa algumas peças e continua usando as tuas Então, bem poderia, feliz. por exemplo, o que eu acho que não serve para mim, ou depois de um teste que não serve, posso jogar para baixo, por exemplo, para não ficar aqui no. Isso, com certeza. Porque as cores elas interferem da cintura para cima. Então, o que a gente tem da cintura para baixo não tem interferência no nosso rosto. Ou quebro com um lenço daqui a pouco. E isso, o lenço é ótimo, né? Lenço, acessório, batom, assim, a maquiagem em si, né? Vai É ótimo jogando para as dar uma peças. equilibrada. Alguma dica agora para o Porque verão? de cores. No verão, então agora a gente vai ver tanto cores mais pastéis quanto as cores mais o neon, né? Então Pois é, o consegue neon atender bem é. as duas Mas e o as neon se encaixa preferências. onde? O neon, tu diz no quê, exatamente? Porque o Dentro neon. do quente e frio, ele não tá ali o neon na cartela. Não, nessas duas aqui não tem, mas o neon ele ficaria dentro dos brilhantes, que a gente tem uma estação brilhante quente e uma estação brilhante fria. Tá. E E para todas as as cores cores mais neon, elas abertas. são quente ou frio, ou ali mesmo já se divide os dois?
Não tem como dizer que todas as neons são crentes ou frias. Isso vai depender ali da adição do amarelo, do azul, né? Mas. Você tem os rosas, né? Isso. Do amarelo ou azul, que eu digo da maior adição de amarelo na cor ou maior adição de azul, né? Pra ficar quente ou fria. Tá. Então tem para os dois gostos. E o teste, na verdade, ele serve para nos dar segurança para usar e combinar cores, né? E não para nos colocar dentro de uma caixinha, tipo, ah, agora tu Sim, só vai só usar essas posso usar cores. aquela cor. Não. É para te dar segurança para usar cores, né? Para sair do pretinho, ai, que eu só fico Sim, para conseguir segura com jogar o melhor, preto. talvez, né? Isso, então E tu não. consegue brincar mais com as cores, né? Sim. Carol, então, a pessoa já descobriu se é quente ou frio, já fez todos os testes possíveis, já sabe como se organizar e como ela faz para combinar essas cores. Tá, então assim, no final da cartela, de todas as cartelas das 12, tem algumas combinações já prontas. Deixa eu te perguntar, essas cartelas ficam com as suas clientes? Cada uma tem uma Isso. para se. Depois que a gente faz o teste, daí é entrega a cartela. E aí é Sim. legal porque vai fazer compras, leva a cartela. Vai fazer uma maquiagem, leva a cartela junto. Ah, joia. Isso, daí tem ali um apoio sempre, né? Sim. Ah, porque senão, né? São muitas cores. Então, assim, aqui no final da cartela tem algumas combinações, já com a proporção de cor, que o ideal sempre num look é a gente não usar 50% de uma cor e 50% de outra. Então, aqui no finalzinho da cartela tem as combinações de cores com a proporção. Nossa, o que facilita um monte, né? Porque já tem. Isso, então, assim, aqui a gente tem, ó. Aqui tem um pedacinho só de uma cor, aqui um pouco mais. Então, o que que a gente consegue entender? Que é, por exemplo, tu coloca um vestido, um casaco, uma bolsa. Então, ou um acessório. Então, essa parte menor que aparece a cor é sempre um detalhe só no look. Então, pra gente não ficar dividindo ali, divide o corpo, metade de uma cor, metade de outra, Sim. a gente troca, bota um brinco que seja uma cor diferente. Então, aqui a proporção de cor nesse sentido seria Sim. isso. E agora, também o que, por exemplo, ah, a pessoa não usa muita cor, ela não vai sair usando três cores ao mesmo tempo, Sim, né? sim. Então, a gente pode também ter de apoio o círculo cromático, que é essa rodinha aqui de cores, onde tem as cores primárias, secundárias e terciárias. E aí a gente consegue identificar o que que é cor complementar, o que que é cor análoga. Então, as complementares são as que são opostas aqui no círculo. Tá. E isso não quer dizer que a gente precisa usar o vermelho bem forte com o verde bem vivo. A gente Sim. pode usar um rosinha com um verde mais opaco, né? Não precisa usar assim uma chuva de cores. Dá para usar elas um pouco mais suaves, que então vai continuar sendo uma combinação. E como agora veio essa diferença, né? Tipo, ah, uso um vermelho, uma cor mais marcante e um pé diferente. Sim. Parece que há um tempo atrás a gente tinha uma certa dificuldade. Eu, por exemplo, teria uma certa dificuldade em usar uma cor, um vermelho ou um azul e botar um pé amarelo, por exemplo. Mas hoje tá Ah, tão sim. lindo, né? E hoje a gente consegue até mesmo combinar. Uma vez a gente ficava preso também em combinar sapato com bolsa, né? Isso, Hoje em nossa, dia já dá parece para fazer uma é, combinação ali de desmistificou sapato com bolsa. total, né? Pode jogar com as cores geral, assim, Pode. entre Isso acessórios. aí. Facilita um pouco e às vezes pode dar atrapalhar um pouquinho, porque a gente tem muitas opções, né? Muitas possibilidades. Então, utilizando também do círculo é legal porque a gente consegue ter esse apoio. E tem alguma cor que é tipo que as pessoas têm mais dificuldade com aquela cor de aceitação ou de combinar alguma outra coisa? Eu não sei no geral, eu digo pela minha experiência, o amarelo. Sempre que o amarelo aparece nas cartelas, as pessoas dizem, ai, não gosto de amarelo. Ai, não uso amarelo. Eu mesma não usava amarelo. E aí eu achei uma t-shirtzinha que é da minha cor, da cartela, e eu adorei, daí eu comecei a usar. Eu Então, o amo amarelo amarelo também, é. amo e acredito eu ser quente, né? A gente vai fazer um teste Então outro tá, dia, vamos. mas parece que aqui em cima ou eu tenho que estar muito bem maquiada ou num dia especial, não sei, que às vezes não Não consigo cai. usar o amarelo. Mas é que vamos já pegar essas duas aqui que são bem diferentes. Olha como E tem tem tons, né? Diferente. diferentes tonalidades, a matiz do amarelo muda.
Esses aqui seriam amarelos claros e frios. Eu acho que esses aqui eu já não ia me adaptar. Esses já são mais assim, próximos aos meus. E aí, esses aqui, ó, são amarelos quentes e escuros. Uhum. Então, olha a diferença. Sim, então, tem muitas possibilidades de amarelos pra gente conseguir. Então, esses aqui são os frios e esses aqui os quentes. Sim. Então, tem muitas possibilidades de amarelos. Que eu amei em tons de amarelo ali. Mas daqui a pouco eu quero botar um blazer. Eu, inclusive, tenho um que eu comprei e não consegui usar ainda porque eu não sei... Ou não foi no dia certo, ou minha maquiagem não tava legal e não tô conseguindo, mas amo amarelo. Então, sempre tem uma cor que é mais difícil. Que é mais difícil, pela minha experiência dos testes, o amarelo, assim, para as pessoas sempre gera aquele desconforto na hora que descobre, mas depois a gente vai adequando e consegue usar. Carol, eu queria que tu deixasse uma mensagem tua como se, pro público de casa, como se fosse uma cliente tua. O que tu diz para as tuas clientes, assim, depois de toda essa consultoria? Eu diria, então, para as pessoas experimentarem as cores, porque depois que a gente começa a usar cores e fazer combinações com elas, a gente não consegue mais ficar só ali dentro do preto, sabe? Sim. Dá muita diferença. Assim, a gente fica mais leve, eu diria, com as cores, usando cores, estampas, enfim. Ou seja, gente, vamos aproveitar agora o verão que tá chegando. Isso, é ótimo pra iniciar usando cores no verão, porque ele chama mais, né? Sim, o verão é sempre tão mais alegre, né? Então dá pra usar um pouco mais, aproveitar as dicas da Carol. Maravilhosa. Quero te agradecer a presença mais uma vez, adorei. Eu também. Quero fazer o meu teste. Quero agradecer a audiência de hoje, gente. Muito obrigada. Não esquece de agradecer a Deus pelo dia de hoje. Até a próxima! Peraí, não sai daí ainda que eu tenho um recado pra te dar. Ano novo, 2019 cheio de expectativas. Que tal seguir adiante com um visual totalmente transformado? Quer participar do nosso quadro Transformação? Bora dar um upgrade no Visu? Então, me escreve lá, me manda um e-mail, conta a sua história, me diz por que quer participar do quadro. Por que precisa dessa transformação? Quem pode participar? Todo mundo. Vale também escrever para amiga, escrever para mãe, escrever para avó, escrever para irmã. Tá valendo. Não esquece de colocar junto uma foto de corpo inteiro e uma foto de perfil. Mais dúvidas, me segue lá nas minhas redes sociais, Facebook. Me segue no Insta, que eu vou colocar mais detalhes lá. Qualquer coisa é só me chamar que eu tô lá. Beijo, quero conhecer vocês!